Ih, o grilo do caralho! O forco do caralho! Ih, então, a mãezinha Foda-se. Pires do caralho. É capaz de ter buscado tarde esta merda, meu. É capaz, isto já está aqui um bocado parado para estes lados, meu. Vê lá que é a próxima caminhada. Imigrante, vem devagar, por favor. Temos muito tempo para lá chegar. E depois, lá diz o velho ditado: mais vale um minuto na vida do que a vida no minuto. Passou-se no mês de agosto este drama tão cruel. Enter the fight! Red Fish do Demo versus Lombriga Verde da Nalga. Fight! Coca, urso, ganda urso, és o ganda urso. Quem? Pá. Eu? Tá não, meu. Urso. Eu? Quem? É que és, meu? Quem? Eu? És o baixo, urso. Tu não estás? Urso. Quem? És eu? Mesmo urso, mano. Eu? Urso. Eu não. Urso. O que é que vai fazer, hein? Larga-me, oi, então, ai, larga-me da mão, ai, filha da puta, ai, filha da puta, larga-me da mão, ai, agora esta vida, larga-me da mão, filha da puta. Ba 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 na na ba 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 na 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 ba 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 na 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 ba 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 na na. Eu não era má, mas fiquei. Então, sempre.
Ó Strude, Strude, sempre chamarem Strude, Strude, ó Strude, vem a Strude, e não sei o que é da Strude. Um gajo ficou, fiquei má, Strude, Strude, é que eu, foda-se Strude, eu nem esqueço o Strude. Pá, as raparigas estão a dormir, pá. Sim, estas horas já estão a dormir, então. Não. Amanhã, diz amanhã. Dá-lhes aqui, dá-lhes! Coca,